no pé. Aí, rapaziada, quem puder dar um passinho pra frente aí, ó, chega mais perto da batalha, fazendo um favor. Aí, ó, o bagulho nós tudo na voz aqui no grito, certo? Certo. Então, quanto mais aí, baixo você puder falar, é melhor. Os MC mais altos, certo? No final da aula. Aí, rapaziada, eu queria pedir um favor, a gente tem um aqui, vai definir quem vai passar pra segunda fase. Então, divulga, quem quer uma aí. Batalha muito louca? Top Model, rapaziada, daquele jeito, confira lá, Top Model, olha ele, mano. Quem quer batalha boa, grita o quê? Sangue! Sangue, solta o beat, apaga o baseado, por favor, rapaz. Ó, segura aí rapidinho. Ó, duas coisas que eu pedi, queria pedir do fundo do meu coração, rapaziada. Se for acender um baseado, vai lá na praça. E se for peidar, vai lá na praça também, certo? Toda vez, mano, alguém solta uma aqui dentro, eu sei. O rap é legal, mas... Se empolga não! 5 minutos, só pra não estragar o clima aqui, por favor. Verdade. Já é, já é. Bota o beat! É os MCs que tá ganhando dentro, meu filho. Tá geral rendido, tá geral rendido. Bora vamos pro outro porque o beat é de bandido. Tá geral rendido, tá geral rendido. Levanta a mão pro outro porque o beat é de bandido. Rima alto. Agora que eu vou pegar e vou começar. Agora esses 12 realmente eu vou espancar. Agora meu parceiro, agora pegue que não treme. Vou humilhando esse cara com a camisa da Supreme. Mas é isso mesmo, mano, que eu chego dizendo que agora que eu falo não foi muito escante. Supreme, agora eu miro esse gigante. Agora que eu chego dizendo que eu falo que ia ser meu trap, que agora você é um gigante, agora pode me chamar de Jack. Falando de peido, acho que você é ramela. É esse aqui que tá com a mão amarela. Tá ligado, cê sabe que eu faço fácil. É que tipo assim, hoje que eu mato esses cabaços. Cê falou da Supreme, cê sabe, tô na levada. Ela é igual suas rimas falsificada. Então vai se fuder, cê sabe, eu vou te matar. Adivinha aí, mano, que eu vou ganhar. Olha, cê fala que cê é gigante, então cê pode pá. Mas eu sou goro, não, cê não é goliz. Tá ligado, truta, minha essência, me chupac. A que me mata goliz, é que você que fuma o crack. Então presta atenção que você vai tomar um pau. Cês fala que tá difícil de encaixar na base. Relaxa, camarada, que o bagulho é rama racionais. O pior, o ruim, mano, relaxa, é só uma fase, mano. E agora vou pegar e fala só uma fase. Agora você é categoria de base. Agora que eu chego dizendo, você é pagar de Golias, mas pra mim você tá perdendo. É tipo assim, nessa bijão, hoje eu rimo na glória. Fala de Golias, mas cê nem conhece a história. Então vai se fuder, cê sabe que cê é um fake. Lifestyle, vai, hora de falar um pouco, né, truta? Porque eu sei que essas rimas de bosta me detesta. Só que na verdade cê pode até ser Golias. Se fuder, eu sou rasgado, a pedrada vai na testa. Então pega essa função que vocês vai tomar um pau. Sabe, né, tiozão, que cê apanha na levada. Foda-se se eu quero ser uma categoria de base. Só quero paz e luz pra minha caminhada, mano. Parabéns, meu parceiro, muito, muito progresso que é pra você. Mas realmente, mano, aqui você não vai poder prevalecer. Agora, meu mano, comigo tô a ramela. Leva um choque, tô raspacando. É tipo tapa a canela, sabe que eu mando a rara. É você eu raspar a canela. Aí desses caras, então se liga, né, João? Minha rima não é óbvia. Não preciso de luz dos outros na minha caminhada. Minha luz é própria. Olha só, Tudão, que eu vou fazendo minha pista aí. Sabe, né, Tudão? É Racionais, é o requinte. Porque com certeza é Racionais. Talarico nunca fui, de certeza. Como 10 e 10 são 20. Então pega essa visão que vocês vai tomar o pau. Com certeza, truta, que agora que eu te bati, pode cortar o beat e vou passar pra segunda da fase. Esses dois bosta, mano, eu nem desmereci. Barulho pra essa batalha, família! Muito legal, ó, da hora que começou para quem terminou. Barulho quem gostou das rimas do GSA! Barulho quem gostou das rimas do PE! Barulho quem gostou das rimas do Rubim! Só pra confirmar, GSA! Uou! P!
Aê, P e Rubinho, rapaziada, por favor. Barulho quem gostou das rimas do P. Barulho para as rimas do Rubinho. É um dos dois só, rapaziada, por favor. Ó. Barulho para as rimas do P. Barulho para as rimas do Rubinho. O bagulho ficou confuso. Pera aí, levanta uma mão pro P, por favor, quem gostou. Começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pode abaixar. Uma mão para o Rubinho, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 também. Deixa eles batalhando. Mais um round dos dois, mano. Só um round? Um round? Não dá pra fazer nada. Bate-volta. Vamos batalhar normal? Só um bate-volta. Vocês querem batalhar um round de bate-volta ou querem pedir mão de novo? Pede mão de novo. Aê, uma mão para o P, rapaziada, por favor. Uma mão para o mano P aqui do meu lado esquerdo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Confirma. Uma mão para o Rubinho, por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ixi, Olha, eu vou te amassar. Tu tá ali que é bolado, cê sabe da minha frente. Pra você não vai ficar. Presta atenção, tá ligado, mano, que você é cuzão. Você fala pra caralho que é gigante, mas pra mim você é pequeno camarada. Você é burro, câmera pra dama. Que porra é essa, mano? Sabe que eu sempre tô na briga. Eu que sou gigante e você que é o otário, eu te piso igual uma formiga. Então, mano. Sabe que você é um capacho, é que você é tipo formiga, filhão. Você que sempre tá lá embaixo. Presta atenção, tá ligado, camarada, vai tomar no teu cu que eu vim da favela. Você fala da formiga, a formiga forte pra caralho, consegue dar 10 meses do peso dela. Ela aguenta 10 vezes o peso dela e você acha um bosta pra mim. Você vai pra mim, meu mano, sabe, então não se esqueça. Ela consegue carregar o peso dela e você não consegue carregar o peso da sua cabeça. Sabe que hoje que eu tô big, é que a sua cabeça é quadrada. Você parece aquele chiclete big big. Na verdade minha cabeça pesa. Putz, matei um bosta, falava que era um menino. Pega essa mão, bagulho que é muito sério. Tá ligado, mano, camarada, essa moleque. Na verdade você é burro pra caralho. Vai no computador não. Porque esse idiota não sabe fazer um rap. Vai se fuder, né, mano. Sabe que eu animo o baile. Eu vou lá no computador. Você vai lá no computador, como fazer freestyle? Não, vai se fuder. Sabe que hoje que eu tô no pique. Não, pega essa. Presta atenção, camarada, você deve gostar da Mary Jane. Aqui nós é racionais, nunca tive bicicleta e também nem videogame. Você sabe, né, tudo, tá ligado que eu sei no caminho. Mas minha mãe brincava comigo, me dava atenção, amor e carinho. Você fala de Mary Jane, essa minha rima tá insana. Não, mas e que é o maconheiro da quebrada, só que eu tinha marihuana. Sabe que você pega, né, mano, diferente. Sabe que hoje é que eu tô na tech. Infelizmente essa é a realidade, mas todo mundo tá no mundo do rap. Não, filhão, quem começou para quem terminou o barulho que gostou das rimas do Rubi. Barulho que gostou das rimas do P. Na tradição da família, batalha da fonte, batalha da fonte. MC que bota a cara que batalha e não se esconde. Batalha da fonte. MC que bota a cara que batalha e não se esconde. Que batalha e não se esconde, o céu que é papo torto. É tipo boom bap, sai da zona de conforto. Então se liga, parça, que você não pega essa. É que tipo assim, cê sabe que cê tá na peça. Se liga, né, João, cê sabe que eu te bato. É que cê tá na peça, só se foda de um teatro. Porque cê faz isso, eu faço de hip hop. Você que tá no teatro, só fazendo puri bop. Então vai se fuder, cê sabe que sou verdadeiro. É que tipo assim, realidade é o dinheiro. É que tipo assim, cê sabe que tipo, sem patifaria. Realidade é pegar o dinheiro e ajudar minha família. Você pega e fala que eu pego e faço saia de conforto. Mas daqui você só consegue quando você tiver morto. Mas aí. Então calma.
calma. Minha rima é muito forte e arranca tua alma. Mas é isso mesmo, parça, vou dizendo aqui então. O dinheiro é muito bom, não compro meu rap nem a minha introdução. Então, barulho pra batalha aí, família! De onde quem começou, pra quem terminou, barulho mão pro alto para as rimas do mano P! Barulho mão pro alto para as rimas do mano GSA! Mano P? GSA! GSA 1-0, família! Quem terminou, começa! Então bora lá! Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Só tem duas opções, qual que você vai escolher? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Tem duas opções, duas eu vou escolher. Uma eu vou matar e outra você vai morrer. Mas eu não sou uma farsa, eu chego nesse toque. Você é muito otário, parece que levou um choque. Tá ligado, meu parceiro? Agora vou ter que continuar. É menos tempo pra você se espancar. Mas é isso mesmo, mano. Grito do Tupac. Agora cala a boca que eu mando que nesse track. Agora eu chego dizendo que agora pega e tenha calma. Pra você agora você fica sem som. Eu sei contra os versos que é. Agora pega e sai do pé. Você é tão despedido enquanto chutou. É que tipo assim, cê sabe, é nós que tá na escolta. Isso aqui é batalha, não, ainda não é bate-volta. Então se liga, calma, cê sabe, sou verdadeiro. Ainda não é bate-volta, que eu que vou chamar o terceiro. Então se liga, não, cê tá no brinco. É que tipo assim, te mato em 5. Então se liga, parça, cê sabe, já mando a rara. 4 litros, 2 vidas, 5 punch na sua cara. Então se liga, parça, eu até travei. É que esse otário, cê sabe, já de chavei. Então se liga, né, Joe, cê tô de frente à plateia. Só questão de chavar, de chavei suas ideias. Então se liga, bro, cê sabe, já vou avante. É que com o Pedrinho, que é o papo adiante. Então se liga, mano, hoje que eu, cê vai pro inferno. Cê falou que eu vou sair da batalha quando tiver morto e cê só com... Bebê. Barulho pra batalha, família! E onde quem começou, pra quem terminou, barulho para as rimas do GSA! Barulho para as rimas do Mano P! GSA! Mano P! GSA, mano! GSA? Pede mão! Mãos para as rimas do GSA! Por favor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Mãos para cima do Mano P. O cara levantou lá. Conta, feio. Conta? Vai, JD. Fala aí, Gui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, que você tá levantando a outra mão. 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bate. Foi 12 pra ele. 12 pra ele? Terceiro! Fudeu! O terceiro aconteceu o quê? Fudeu! O terceiro aconteceu! Porra, caralho, sabe gritar o hino, não, filho? Tomar no cu. Ei, rapaziada, joga a mão pra cima, todo mundo, por favor, que a batalha vai ser muito louca. Aê, chega. Ó, beat cabuloso na Batalha da Fonte, é só MC mafioso. Beat cabuloso. Batalha da Fonte, é só MC mafioso. É que tipo assim, então cê não me abusa, é só beat mafioso, nós passando de acusa. Não, cê sabe, cê não me atura. Mano, agora cê sabe que eu te bato. Vai se fuder, cê sabe, também é fato. Então vai se fuder, cê sabe, não se assemelha. Aí no batalha contigo, na real, é contra ele. Você fala muito toque. Cala a boca, mano, você não é nada. Fala, você fala muito. Tá ligado, meu parceiro, agora que eu chego com tudo. Mas é isso mesmo, parceiro, que agora eu tô sóbrio. É meu mafioso, sou desafio em Tóquio. Então, fica quieto. Agora eu te humilho, mandando minha
ligado, vou te matar, se é questão de top. Mano, eu sou o DK. Você sabe, não tô afim. Você é muito fraco e eu sou do Tiki-Tiki-King. Tá ligado que eu sou dark, eu tô de preto. Você é DK, me chama de Toretto. É com essas porra, mano, que eu já fico puto. Cê tá todo de preto, pronto pro seu luto. Cê sabe que eu já te mato. Você vai ficar só se for a 7 palmos. Cala a boca que eu falo pra ti. Eu tô de luto de um cara que se paga de MC. É com essa porra, mano, que eu fico a esmo. O cara tá de luto só se for pra si mesmo. Então cê fala, mano, cê sabe no sapatinho. Cê tá de luto pra si mesmo, sempre tá sozinho. Cala a boca, cara, porra, mano, que cê tá falando? Você é muito otário comigo, você tá tomando. Que eu chego mandando e eu falo nesse truque. Você é um bosta, é MC de Facebook. Barulho pra bater, rapaziada! De onde quem começou, pra quem terminou? Barulho para a zima do mano P! Barulho para a zima do mano GSA!